Uma ótima oportunidade para você que tem o sonho de cursar o ensino superior. Estão abertas as inscrições para o vestibular social da Universidade São Francisco, em parceria com a Prefeitura de Itatiba. Serão oferecidas para os moradores de Itatiba mais de 100 bolsas universitárias com até 100% de desconto em cursos presenciais e EAD, Educação à Distância, que engloba cursos totalmente à distância e semipresenciais. E tem até vagas para medicina veterinária. E entre os critérios para poder se inscrever no vestibular social da USF está ter uma renda familiar per capita de até um salário mínimo e meio para quem quiser concorrer às bolsas de 100% de desconto, ou até 3 salários mínimos para quem quiser concorrer às bolsas de 50% de desconto. E lembrando, o candidato não pode ter um ensino superior. E além disso, neste vestibular social da USF, você não precisa ter feito o Enem. E além disso, as inscrições vão até o dia 4 de março de 2024. Então tem muito tempo ainda para você se organizar e se inscrever. E qualquer dúvida que você tenha referente ao vestibular social, você pode entrar em contato com o Fundo Social daqui de Itatiba e também com a USF, através do e-mail que está passando aí na sua tela.